dói o coração. Saber que tem gente que vem aqui na igreja e que durante a semana vai ao centro espírita e na macumba. Dói o coração saber que tem gente que vem à comunhão e acredita em astrologia, em horóscopo, em todo esse tipo de porcaria que não é a voz de Deus. Dói entrar na casa dos católicos e ver um elefante com o traseiro desse tamanho virado para a porta. E não encontrar nenhuma cruz na parede. Dói saber que eu vou ao centro espírita para poder ser enganado pelo demônio, dizendo que aquele que faleceu está falando lá comigo. Mentira! Mentira! O homem nasce uma vez só e morre. E o único que fala a nós é Jesus. E as pessoas a quem Jesus permitiu aparecessem a nós como testemunhas da sua ressurreição. E essas pessoas, meus irmãos e irmãs, se resumem a uma só: a Virgem Maria. Somente ela. Somente a ela Deus permitiu aparecer a pessoas escolhidas e falar da salvação. Como pode um católico querer que a sua vida vá adiante, que a sua casa, a sua família, o seu rebanho persevere, se dentro de casa tem Buda, tem bruxa, tem incenso comprado nessas casas de macumba para aromatizar o ambiente? Vocês têm isso em casa? Quem tem, tem que jogar fora. Padre, mas foi uma lembrancinha que eu ganhei. Irmão, irmã, presta atenção numa coisa. Essa lembrancinha, ainda que seja com desejo, com carinho, ela não foi feita com a intenção que eu, cristão, tenho. Eu vou contar uma história para vocês. Na minha antiga paróquia, as coisas não estavam indo adiante. Tinha muita coisa trancada, e sobretudo a vida espiritual. E tem um casal de amigos que veio me visitar lá da Colômbia, e nós rezando pela paróquia, eles me disseram: padre, aquelas duas imagens que estão lá adiante, de Santa Catarina e Santa Cecília, precisam ser retiradas da igreja, precisam ser quebradas. E eu disse: por quê? Vem cá para o senhor ver. Meus irmãos, eu já tinha tirado aquelas imagens muitas vezes do lugar, colocado flores, limpado, tinha enfeitado aquelas imagens para suas datas comemorativas, e nunca tinha reparado os pés daquelas imagens. Eram cabeças de serpente, com olhos, língua, com tudo. Quebramos aquelas imagens, abençoamos toda aquela igreja, marcamos as portas daquela igreja com o óleo exorcizado, e a fé daquele povo, dali por diante, só cresceu. Quantas coisas estão dentro da nossa casa como superstição, que não são a voz de Jesus, e que trancam todo o nosso desenvolvimento espiritual, afetivo e econômico. O que não é de Deus, que não é voz do Senhor, que não conduz à eternidade, não pode fazer parte da minha vida. Pais e mães, estejam atentos à ideologia que muitos colégios estão colocando na cabeça dos filhos e filhas de vocês. O comunismo, o socialismo, o feminismo. Fiquem atentos. Uma quantidade gigantesca de jovens que são a favor do aborto, que são a favor de todo tipo de porcaria. E aprender isso onde? Em casa, não, na internet, nos colégios. Padre, o senhor é muito radical. Eu não sou radical, meus irmãos, a palavra de Deus é radical. E só vai chegar ao céu quem ouvir essa palavra. Eu sou o bom pastor. Jesus repete de novo, só Ele. O elefante com a bunda virada para a porta vai salvar, vai espantar. Pode até ser que espante, né? Porque o diabo chega a ver aquele traseiro daquele tamanho e corre. Mas correria para sempre se a cruz ali estivesse exposta. Ah, mas o Buda, meus irmãos, olha o porte atlético de Jesus. Dá uma olhada, mira. Olha o bíceps. Só um Deus forte para poder carregar uma cruz. Vocês acham que um velho gordo que passou a vida sentado debaixo de uma árvore, pensando, vai carregar a cruz?
E aí tem gente que vai lá queimar incenso para ele. E achar que ele é capaz de salvar. E os que vão na macumba, que matam galinha, jogam sangue de galinha na cabeça, achando que vão conseguir melhorar na vida. Meus irmãos, se sangue de animal perdoasse o pecado e matasse o demônio, os judeus tinham conseguido isso, porque durante milhares de anos, eles sacrificaram no templo em Jerusalém, bois, carneiros, rolinhas, e nada disso valeu. O único sangue que redimiu foi o de Cristo. Eu te pergunto, cristão católico, quando é que você vai ouvir de verdade a voz de Deus? Nós somos o rebanho do Senhor, e todo rebanho é marcado. Quem é que veio do interior? Levanta a mão. Lidou com gado? Levanta a mão. O bezerro, quando tem ali uns 3, 4 meses, o que o dono do bezerro faz? Marca o bezerro, com a sua marca. E se marca o bezerro com o que, Guilherme? Ferro quente. Nós todos fomos marcados por Jesus, não com ferro quente, mas com o nosso batismo. O batismo produz em nós uma marca, como nós dizemos em teologia, indelével. Ninguém pode tirar. Quando nós chegarmos diante do Senhor, Ele vai nos reconhecer, porque nós somos dEle. Ele reconhece a nossa pessoa por causa dessa marca do batismo. São João fala disso na segunda leitura, na sua primeira carta. Irmãos, nós somos filhos de Deus. Recebemos essa dádiva pelo batismo que o Senhor nos conferiu. Uma certa vez eu estava na Santo Afonso, chegou uma mulher lá, dessas igrejinhas de garagem, né? Esses crentes de igrejinha de garagem. Chegou lá e queria uma certidão de desbatizamento. Eu comecei a rir. E ela me olhava revoltada com aquele cabelo batendo lá no calcanhar, né? As pernas cabeludas mais que a minha, né? Porque o povo dessas igrejas, meu Deus, não parece o povo de Deus. O senhor está rindo de quê, Fecim? Da sua ignorância. Porque a senhora foi católica há muitos anos e se soubesse que o batismo não pode ser retirado, se a senhora tivesse estudado a sua fé, a senhora nunca teria deixado a nossa igreja e não estaria aqui hoje pedindo uma certidão de desbatizamento. Minha querida, olhei bem nos olhos dela e disse assim: a senhora é católica aqui, lá nessa igreja, no inferno ou no céu, e eu sou o seu pároco. Essa mulher surtou dentro da secretaria. Eu não sou... É. A senhora tem uma marca trazida por Jesus à sua alma, que pastor nenhum, nem eu, nem o Papa, podemos tirar. Nós, que fomos batizados, quem aqui foi batizado? Levanta a mão. Nós somos de Jesus. Não somos do Buda, da Umbanda, do Espiritismo, desses protestantes que tem por aí, fazendo show, não somos esse povo, nós somos de Jesus. Agora, a grande maioria do mundo, das pessoas que estão no mundo, rejeitam aquele que, como nos diz o Salmo responsorial, tornou-se a pedra angular. A pedra angular, meus irmãos e minhas irmãs, é aquela pedra que num arco é colocada bem no centro, e que garante a sustentação daquele arco e todo o peso do edifício que está acima. Jesus é aquele que une céu e terra. Nós cantávamos na noite da Vigília Pascal: ó noite de alegria verdadeira, que une de novo o céu e a terra inteira. Só Jesus é capaz de nos levar ao céu, ninguém mais. Então, hoje, chegando à sua casa, pare e pense. Você tem escutado a voz de Jesus ou a voz de outros? Jesus tem sido o seu pastor ou você se guia por essa coisa errada toda que o mundo propõe? Você quer chegar ao céu? Se quer chegar ao céu, o caminho tem que ser um só. É o caminho de Cristo, é o caminho da cruz, é o caminho da eternidade. Não existe outro. E se você tem essa coisa errada toda em casa, joga fora. Não, joga fora. Tem lá o pé de comigo, ninguém pode, né? Ah, para espantar mal olhado.
Olha, se você tem o comigo, ninguém pode lá, como uma planta ornamental, como eu tenho, beleza, não tem problema nenhum. Mas se você acha que aquele negócio ali vai impedir que o diabo entre na sua casa, que o mal olhado, meu irmão, você já está entregue a tudo isso. Porque você não acredita no poder de Deus. Por que que Deus não faz milagres na nossa vida? Porque falta fé. Por que que as coisas não acontecem mais rapidamente? Porque falta constância na fé. E Jesus, o bom pastor, está aqui para nos trazer de volta. Todo pastor usa um báculo, um cajado de madeira. Nosso bispo tem um bonito, mas de metal. No dia da crisma, os jovens da crisma vão ver esse cajado. Todo pastor tem esse cajado porque ele tem duas utilidades. Ele tem duas extremidades, uma que fica no chão e a outra em forma de arco em cima. Para que que serve? A que está no chão, para cutucar a costela da ovelha, quando a ovelha não quer andar junto com o rebanho. E aquela que tem um arco na ponta, aquela outra ponta, aquela serve para pegar a ovelha pelo pescoço e trazer de volta. A ovelha fujona. Quantas vezes Deus já não nos pegou pelo pescoço e não nos trouxe de volta? E pode ser que Deus hoje, através desse padre, está pegando no seu pescoço e te trazendo de volta. Ou está cutucando a tua costela para te dizer, caminha conosco. Caminha por aqui, porque aqui chegarás à eternidade. Amém? Quem aqui quer ir para o céu? Se não estiver guiado por esse pastor, chega não. Não chega. Ai, padre, foi muito radical, não gostei do que o senhor falou. As rugas de preocupação. Não estou aqui para fazer a minha vontade. Não sou mercenário, meus irmãos. Eu podia muito bem, durante todo esse tempo de pandemia, ter me escondido na casa paroquial. Mas nós rezávamos na oração da coleta e dizíamos, para que o rebanho, apesar de sua fraqueza, atinja a fortaleza do pastor. Para vocês eu sou padre, mas com vocês eu sou cristão. Eu sou rebanho também. E como aquele que foi colocado aqui à frente da comunidade, eu não posso ser um covarde. Porque se eu for um covarde, os senhores todos vão se acovardar. Os senhores todos serão. Vocês estão vendo, né? Podem ir embora. Né? Vocês estão vendo. Sou machista, sou preconceituoso. É a palavra de Deus. É a palavra de Deus. Vocês viram o que entrou no coração dos nossos jovens. E foi muito bom que isso aconteceu. Porque aí a gente vê como as coisas têm sido conduzidas. Assim a gente percebe que o mal está nas nossas casas. Amém? Então vamos ficar de pé e vamos professar a nossa fé.